Fala galera, aqui quem fala com vocês é o Lipo, você está no LP Gameplay. E se liga só galera, começou o nosso vídeo de Fortnite, né galera? Que hoje foi um dia, né, bem atípico, né? Eita fé, quase bugou aqui o baguete, mano. Caraca, não consigo girar não, mano. Não consigo girar meu controle aqui, que isso? Vamos ver aqui onde caiu o foguetão, galera, a localização aí. Meu irmão aqui já veio ver aqui esse bot, mano, aí. Vamos ver a localização aí onde caiu o foguetão, mano. Aqui o negócio. Ou pelo menos uma parte dele, né, meu? Vocês já estão vendo ele ali embaixo ali, né, ó. Igual os malucos tinham falado mesmo, galera. Aqui caiu mesmo, ó. Terras anárquicas mesmo. Você é louco, mano. Olha lá o foguetão aqui. Você pode destruir ele também se você quiser. Cair logo em cima dele aqui. Foguetão. Da hora, meu. Tinham falado que ia cair aqui mesmo. Caiu aqui mesmo. Olha lá, aqui que fica aqui, galera. E nesse ponto, dá pra destruir ele também. Vou destruir ele também. Deixa eu ver por fora aqui. Um cara morreu aí, cê é louco. Olha lá ele por fora aqui, como é que é. O céu ficou até diferente ali, mano. Mó doideira da penga, mano. Essas pedras que dá pra quebrar também, ó. Quebrar essas pedrinhas aqui. Olha lá o foguetão, ó. Olha lá. Subi aqui mais uma vez. Foguetão, deixa eu tirar essa merda daqui. Olha lá o foguetão. Nem vou pegar a arma. Dá pra destruir ele também, olha. 2 mil ali. Foguetão maneirão, pô. Show de bola o foguete, mano. Quebrar ele aqui. O maluco morreu de dano de queda ali, mano. Que viagem. Vídeozinho mega rápido aqui, galera. Só pra mostrar mesmo. Onde caiu o foguete, pelo menos, né? Essa cheat aqui. Deixa o likezinho, tá? Se inscrever no canal aí. Certamente é sucesso, pô. Ih, quebrou aí, ó. Não tem nada embaixo, pior, mano. Mó bizarro. Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu e... Falou!